Fala pessoal, beleza? O Eletriza, mais vídeo pessoal. Nesse vídeo que eu vou mostrar pra vocês aí como fazer uma mob trap aí no Minecraft 1.20. Tutorial simples e fácil, pessoal. Lembrando que vai funcionar para Minecraft Bedrock Edition, Minecraft Java Edition, tá bom, pessoal? E já se inscreve no canal, ativa o sininho para acompanhar os próximos tutoriais firmes aqui do canal, tá bom, pessoal? Vocês vão ter que subir aí, vocês vão ter que escolher um lugar. Pode ser, geralmente eu recomendo fazer no oceano, mas pode ser em qualquer lugar, tá? Vocês vão subir aí até a camada 203, tá bom, pessoal? Sobe até a camada 203 pra gente começar a fazer a nossa farm aí, certo? Aí, beleza. Tô na camada 203, pessoal. Aqui vocês podem fazer uma plataforma pra vocês poderem ficar aqui em cima, né? Lógico. E ali embaixo vocês podem trazer uma escada... Lembrando, pessoal, que eu tô fazendo aqui em cima para não nascer mobs na caverna, apenas na farm, tá? Aqui no local aqui, vocês vão colocar aí dois baúzinhos que vai ficar na onde que vocês querem que os itens fiquem, né? E vocês vão colocar funil atrás do baú, dessa forma. E aqui em cima vocês podem colocar carpete, certo? Agora, pessoal, vocês vão subir aqui, a partir desse bloco, 21 blocos para cima, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, certo? Beleza. E aqui, pessoal, vocês vão fazer um funil, dessa forma aqui, ó. A partir desse bloco aqui, ó. Esse daqui não precisa, certo? Esses dois aqui não, também não precisa. Vou fazer a base aqui para vocês entenderem mais ou menos como é que vai ficar. Ó, beleza? Vocês vão ter que fazer agora, vão ter que subir isso daqui até lá em cima, certo? Beleza, pessoal. Terminei aqui. Agora, o que vocês vão fazer? Aqui vocês vão... puxar 8 para o lado, contando com esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certo? Dessa forma aqui, aqui vocês vão colocar um bloco de apoio e um bloco em cima, pode quebrar esse daqui de baixo. Vão subir assim, ó, 2, dessa forma aqui, certo? Aqui, esse daqui é um bloco de apoio, aqui vocês podem quebrar, bloco de apoio, quebra. Beleza, vou fazer desse lado aqui, pessoal, só para vocês verem como é que vai ficar. E aqui vocês vão colocar água aqui, certo? Ó, a água, ela tem que vir até aqui na pontinha, certo? Se ela veio aqui na pontinha, tá certíssimo. Vocês vão repetir esse processo aqui que eu fiz aqui em todos os lados aqui, certo? Beleza, pessoal, agora vocês coloquem água aqui em todos esses cantinhos aqui, certo? E para você que tá começando agora no Minecraft, não manja muito, pessoal, essa farm aqui é mais para iniciante, certo? Você que tá começando agora no Minecraft, dá para vocês fazer uma fonte infinita se vocês fizerem dessa forma aqui, ó, tá vendo, ó? Se vocês fizerem um quadrado assim, ó. Se vocês colocar uma água aqui... Aqui fica uma fonte infinita, entendeu, pessoal? Você pega água daqui e vai completando ali onde que vocês precisam, tá bom? E aqui agora, pessoal, vocês vão completar essa parte aqui, certo? Ó, toda essa parte que vocês vão completar, certo? Esse quadrado aqui, pessoal, vocês completem eles aí, tá bom? Beleza, pessoal, vai ficar dessa forma aqui. Agora aqui, ó, vocês vão colocar um bloco aqui, vocês circular dessa forma aqui, ó.
Esse daqui, lembrando que esse daqui é um bloco de apoio, dessa quininha aqui para vocês economizar bloco. É, se vocês colocarem ele, não tem problema, certo, pessoal? Não tem problema, pode colocar que não vai interferir em nada no funcionamento da farm, tá bom? Beleza, pessoal, ficou dessa forma aqui, lembrando que aqui tá com 2 de altura, certo? Aqui em cima, para vocês economizar bloco, vocês podem colocar um bloco aqui e vocês podem colocar a laje, certo, pessoal? Lembrando que pode ser qualquer bloco aí, certo? Vocês têm que colocar a laje aqui nesse daqui de baixo, ó, para ficar assim, ó. Vai ficar com 2 de altura, tá bom, pessoal? No meu caso aqui eu vou fazer com bloco mesmo, mas se vocês quiserem economizar aí, pode fazer com laje, tá bom? Que aí vocês vão precisar de menos itens aí. É, como você tá no começo da série, né? Eu imagino. É... Agora é só tampar aqui, né? Enfim. Beleza, pessoal, terminei aqui de tampar tudo aqui, certo? Aqui vocês vão vir aqui dentro, vou pegar uma poção de visão noturna aqui, senão vocês não vão enxergar nada aqui, né, certo? No caso que vocês podem colocar uma tocha aqui dentro. Vocês colocam uma tocha aqui dentro, tá bom, pessoal? Aí, ó, pra ficar mais claro, que eu vou tampar aqui, vai ficar tudo escuro. Agora, pessoal, aqui, ó, vocês vão colocar alçapão, ó, dessa forma aqui, ó, tá vendo, ó? Colocar alçapão aqui em tudo, certo? Dessa forma aqui, ó. No cantinho da parede, depois vocês vêm abrindo os alçapão assim, ó. Abre ele, certo? Coloca do lado de cá também. E do lado de cá também, pessoal. Lembrando que tem que ser aqui no bloco aqui em cima para funcionar certinho. Beleza, pessoal. Agora, praticamente nossa farm está concluída, pessoal. Se vocês quiserem aqui, ó, na onde que tá aqui, se vocês quiserem fazer mais uma plataforma aqui em cima, pessoal, vocês podem, tá bom? Só vocês fazer o mesmo esquema que vocês fez ali embaixo, faz aqui em cima. Só que tem um porém, os mob, eles vão, dependendo se nascer aqui em cima, eles podem cair lá embaixo e já morrer, certo? Aqui eu vou tampar tudo aqui, não pode ter nenhuma iluminação aqui, beleza? Eu vou vir aqui para baixo aqui, certo? Aqui, pessoal, é bom você colocar alguma coisa para eles não te verem, certo? Tipo, pode colocar isso daqui, ó. Mas eles não podem te ver, sabe? Para lá, Enderman. Tchau. Aqui, pessoal, é beleza, ó. Oxi, morreu, rapaz. Agora, pessoal, é, no caso aqui, eu tenho que... O nível de dificuldade, pessoal, eu recomendo estar no difícil, tá bom, pessoal? Coloca no nível difícil aí, agora é só vocês esperarem, aí, tá vendo? Eles já vão começar a cair aqui embaixo. Pessoal, por que que eu tenho que fazer longe lá embaixo? Porque lá embaixo tem muitas cavernas, entendeu? E ali em cima tem que estar escuro. Aí aqui, praticamente, com um hit eles tinham que morrer, né? Mas enfim, né? Como vocês podem ver aqui, é poucos hits que eles morrem. Tá vendo, pessoal? Funcionando aí perfeitamente. Agora é só vocês farmarem os itens de vocês aí. Aqui vocês podem ter umas dicas para funcionar mais. Vocês podem ficar um pouco longe, distante, entendeu? Da farm. Tipo, ir para lá e voltar aqui, entendeu? Mas a farm é isso daqui mesmo, pessoal. Agora é só vocês esperarem e ficar farmando aí vários itens, tá bom, pessoal? E foi esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham entendido. Até o próximo vídeo aí. Eu vou deixar um cardzinho, pessoal, aqui em cima de uma farm mais avançada que essa, certo? De uma bem topzera que usa muita redstone. Essa daqui é mais para quem tá iniciando aí, certo? Eu vou deixar uma topzera aí aqui em cima, se vocês quiserem fazer. Desafio vocês fazerem ela também, certo? E futuramente vou fazer um vídeo novo daquela farm lá, porque aquele vídeo já tá muito antigo, tá bom, pessoal? E é isso aí, espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo, fui!